A cirurgia do descolamento de retina é garantida? Tudo bom, pessoal? Aqui quem fala é Mário Bula, médico oftalmologista, cirurgião de retina. Seja mais uma vez muito bem-vindo ao canal Retina e Vitro. Aproveite para inscrever-se, deixar o like e também contar o seu problema em relação à retina. No dia de hoje, nós vamos falar novamente sobre esta doença que é talvez a principal preocupação dos pacientes aqui no canal, que é o descolamento de retina. E aproveitando para citar o comentário de um espectador nosso que levanta uma questão bastante delicada sobre este tipo de assunto. Então eu vou ler para vocês o comentário deste nosso seguidor. Ele diz o seguinte: estou com descolamento de retina em olho único. Mas o médico falou que mesmo com a cirurgia e o óleo de silicone, nenhum médico me daria certeza de nada. Eu queria procurar uma outra opinião médica. É claro que aqui nós vamos falar sobre uma situação bastante delicada, que é o descolamento de retina e ainda mais um descolamento de retina em um olho único, ou seja, por algum motivo a pessoa já perdeu a visão de um olho, então aquele olho que está enxergando é chamado de olho único. E o descolamento de retina em um olho único causa preocupação não apenas no paciente, nos familiares, mas também em toda a equipe médica, porque não basta ter uma doença delicada, mas há uma doença delicada não havendo um outro olho para a pessoa enxergar enquanto está com a retina descolada ou até mesmo se por algum acaso a cirurgia não der certo. Mas de certa forma, esta pergunta não vale apenas para a cirurgia do descolamento de retina. Ela pode ser expandida para qualquer tipo de cirurgia. Afinal de contas, não existe nenhum tipo de garantia em qualquer cirurgia que nós possamos fazer. Por melhor que seja a tecnologia, por melhor que seja a técnica cirúrgica, a habilidade do cirurgião, sempre que nós vamos fazer uma cirurgia, a primeira coisa que nós temos que saber, não só o médico, mas também o paciente, é que não existe cirurgia garantida. O que nós realmente utilizamos na medicina são estudos, são estatísticas que nos levam a saber qual a chance que uma cirurgia tem de dar certo. E é claro, há cirurgias que são mais tranquilas, com uma taxa de sucesso muito grande, como por exemplo a cirurgia de catarata, e há outras cirurgias mais delicadas onde o sucesso é um pouco menor. E é claro que a técnica cirúrgica, a tecnologia, o treinamento dos cirurgiões tem melhorado cada vez mais. Então, mesmo o descolamento de retina, que é uma cirurgia bastante delicada, tem hoje em dia taxas de sucesso acima de 90%, em alguns estudos até acima de 95%. Mas isto quer dizer que não é 100% garantida. Se nós pensarmos, por exemplo, uma chance de sucesso de 95%, quer dizer que uma a cada 20 cirurgias não vai funcionar tão bem quanto o programado. Isto pode acontecer por uma série de motivos. E nós temos vários vídeos sobre descolamento de retina, sobre cirurgia de retina aqui no canal. É muito interessante que você assista também a estes outros vídeos. Mas, por exemplo, o PVR, que é a proliferação vítreo-retiniana, é considerado a principal causa de falha após uma cirurgia de descolamento de retina. O PVR é uma espécie de fibrose que se forma na retina. E aí, então, por exemplo, uma cirurgia que foi bem, conseguiu colocar a retina novamente no lugar, tem uma chance em torno de 10% de apresentar alguma fibrose, que seria o PVR, e essa fibrose pode acabar puxando a retina, descolando a retina novamente, o que levaria à necessidade de uma nova cirurgia. E é claro que existem casos mais complexos, existem casos onde o paciente já apresenta PVR antes da cirurgia, existem situações traumáticas, situações de rupturas muito grandes, que levam realmente a uma dificuldade maior e uma chance maior da cirurgia não vir a dar certo, e situações mais simples, quando nós pegamos um descolamento de retina bem no início, por exemplo. Mas mesmo assim, não é 100% garantido, apesar de que quanto mais simples a cirurgia, maior a chance dela dar certo. E é claro que a pergunta que logo vem então: bom, se a cirurgia der errado, o que que acontece? Se por algum motivo a retina voltar a descolar ou não for possível colar com a primeira cirurgia, é possível sim tentar uma nova cirurgia, talvez tentando uma abordagem um pouco diferente, utilizando óleo de silicone se não foi usado na primeira. Em algumas situações de muita fibrose, onde a retina fica curta, às vezes é necessário fazer uma retinectomia, que é um cortezinho na retina para tentar colocar a parte saudável da retina novamente no lugar.
E é claro que cada caso é único, não tem como responder ao caso específico deste paciente. O importante é que você consulte com o médico da sua confiança e tire todas as dúvidas com ele antes de realizar a cirurgia. Não esquecendo, é claro, do repouso, que é extremamente importante após uma cirurgia de descolamento de retina, e muitas vezes também a posição da cabeça, porque conforme a localização do rasgo que levou ao descolamento de retina, às vezes o paciente é orientado a deitar de bruços ou então para um lado, para o outro lado, e isto vai depender da avaliação do cirurgião, geralmente durante a própria cirurgia. Se você tiver mais alguma dúvida sobre descolamento de retina ou quiser nos contar a sua experiência, por favor, escreva um comentário. Não esqueça de deixar o like, inscrever-se no canal e até o próximo vídeo aqui no canal Retina e Vítreo.